A importância do perito na sociedade moderna. O papel do perito tem se tornado cada vez mais relevante na sociedade moderna. A expertise e o conhecimento especializado desse profissional são fundamentais para a tomada de decisões, solução de problemas e busca pela verdade em diversas áreas, como justiça, ciência, tecnologia e negócios. No campo da justiça, por exemplo, os peritos desempenham um papel crucial na análise de evidências e na apresentação de fatos e conclusões objetivas em processos judiciais. Sua expertise técnica e imparcialidade ajudam a garantir a justiça e a proteção dos direitos dos cidadãos. Na área científica, os peritos são responsáveis por conduzir pesquisas e experimentos, avaliar dados e fornecer insights valiosos para o avanço do conhecimento em seus respectivos campos. Sua especialização contribui para a descoberta de soluções inovadoras e a tomada de decisões embasadas em evidências. No setor tecnológico, os peritos desempenham um papel fundamental na segurança cibernética, investigando crimes virtuais, identificando vulnerabilidades e desenvolvendo medidas de proteção. Sua capacidade de análise e compreensão dos sistemas tecnológicos é essencial para combater ameaças e garantir a integridade dos dados e informações. No mundo dos negócios, os peritos são consultados para avaliar aspectos técnicos, financeiros e legais, fornecendo insights valiosos para a tomada de decisões estratégicas. Sua expertise ajuda a mitigar riscos, identificar oportunidades e otimizar processos, contribuindo para o sucesso das organizações. Em suma, a figura do perito desempenha um papel essencial na sociedade moderna. Oferecendo conhecimento especializado, imparcialidade e análise objetiva. Sua contribuição é fundamental para a justiça, o avanço científico, a segurança tecnológica e o sucesso empresarial. Valorizar e confiar nos peritos é fundamental para tomadas de decisões assertivas e para o progresso da sociedade como um todo.